Oi, meus girassóis, tudo bem com vocês? Eu sou a Bai Barbosa e bem-vindos a mais um vídeo do canal. Então, gente, eu já estou na rua, né? Estou aonde, gente? Aonde? Onde que eu vivo aqui? Onde que a gente vai sempre? Na caçula. Estou na caçula de Bangu. E eu vim em Bangu para comprar algumas coisinhas lá para casa. Porque, assim, todo mês eu compro alguma coisa, uma decoraçãozinha. E eu saí já com a mentalidade de comprar coisas para decorar a casa, gente. Eu tô amando essa torre de decoração, de botar as coisas de casa. É muito legal. Então, tô aqui e trouxe vocês comigo, né? Porque vocês já são de casa, então... Eu também não queria vir sozinha. Falei assim, eu vou levar o povo no meu canal tudo comigo. Vou comprar biscuit pro John. Porque ele ficou lá em casa olhando as crianças. Porque não tinha ninguém pra ficar com eles, né? Melhor ficar um em casa e vir um na rua. Ah, gente, onde é que ficou os biscuit? Gente, eu venho aqui todo sempre e não sei onde fica as coisas. Achei. Porque ele faz orixás de biscuit, entendeu? Quem quiser, vou deixar o WhatsApp para contato aí embaixo. Vou deixar umas fotos aqui do trabalho dele, tá bom? Aqui, gente, ó. Vendo, porque o John tá fazendo as lembrancinhas da saída dele, né? Aí eu tô vendo se eu acho... pra ver se eu acho as perolinhas que ele me pediu. Eu não sei se ele mostrou pra vocês já a lembrancinha que ele tá fazendo. Mas tá ficando muito fofinho. Gente, comprei tudo que já um tinha me pedido pra levar pra ele. Tudo não, né? Porque só tinha uma coisa que ele pediu que não tinha. Agora eu vou ver o que eu vim comprar aqui. Na caçula, eu acho que nada da minha parte. Eu vou em outras lojas. Eu só tô olhando aqui essas plaquinhas, olha. Tô doida pra botar uma plaquinha assim lá em casa. Acho muito fofo, olha. Umas frases bonitinhas. Gente, me deu um mal-estar agora. Não sei porquê. Mas já tô melhorando. Vou ter que comprar um ventilador para as crianças, eu tinha esquecido, né? Tem que comprar porque o ventilador que eles estavam usando não tá mais girando, se for, sei lá o que aconteceu. E não dá pra ficar no calor, né? Os bichinhos, tadinho. Aí eu tô indo lá também. Mas eu acho que vai ser a última coisa que eu vou comprar, senão eu vou ficar carregando peso. Aí não vai dar certo. Ai, gente, me deu um negócio estranho. Vou ter que ir na loja de maquiagem porque o primo do John pediu pra eu comprar maquiagem pra namorada dele, porque ele não sabe. A namorada dele tá fazendo aniversário, né? Aí eu vou lá, ele me deixou. Aí eu vou lá pra escolher umas make pra ela, pra ele dar de presente pra ela. Comprei as make. Falo pra vocês, eu não tô muito bem. Eu tô com uma sensação de vertigem. Mas eu não tô puxando vazio não, gente. Eu comi em casa. Não almocei, mas eu comi... Tomei café da manhã, entendeu? E tô cheia ainda. Mas eu tô com a sensação de vertigem. Parece que eu vou cair dura no chão. Ai, me segura. Tô respirando fundo pra ficar melhor. Agora, gente, eu vou entrar na loja de negócio de casa, né? Olha meu cabelo, meu Deus. Pra ver o que a gente consegue lá de decoração com as coisas. Muita coisa lá em casa eu quero fazer. Eu vou fazer uma fonte lá pra casa, fonte de água. Gente, fonte de água em casa é muito bom. E outra coisa, gente, que eu quero falar. Ai, que barulho. Lá em casa já tá diferente, gente. Quando vocês virem, vocês vão ver que tá diferente. Mas eu não queria mostrar pra vocês agora. Eu quero fazer uma série de vídeos ainda antes de mostrar como é que tá lá. Vou postar esse vídeo aqui falando sobre, mostrando, né, as compras para as coisas de decoração para casa. Aí depois eu vou fazer um vídeo mostrando para vocês fazendo a fonte, que eu quero muito fazer esse vídeo para vocês. Nossa, gente, tô passando mal. Ai, já passei da loja, meu Deus. Na Tite. E quero mostrar também fazendo outras coisinhas lá, tá? Depois disso eu vou mostrar já decoradinha, porque eu quero fazer tudo assim por etapa.
comprar uma passadeira, que desde a outra vez eu quis comprar e não comprei, mas hoje eu vim especialmente comprar passadeira. Aí eu não sei que cor que eu escolho, né? Escolho essa marronzinha, essa daqui, tem azul. Essa azul aqui, ó. Entendeu? Aí não sei. Eu gosto muito dessa loja, eu tô na Tives, né? Porque ela tem muita variedade de coisas pra casa. Peguei dessa cor aqui, porque como as crianças complicam lá fora, elas sujam muito. Se eu comprar um claro, meu Deus do céu, vou ter que todo dia pegar e tirar. Olha, gente, que... ai meu Deus, eu adoro tapete. Eu acho que deixa a casa muito aconchegante. Vamos lá, pode chegar aqui para ser preço, hein? A loja inteira cheia de promoções para você aproveitar. Esse negócio aqui, que o John tá doido por um negócio desse faz tempo, aí eu vou comprar um pra ele, né? E sempre quando vê isso, ele fica olhando, namorando e nunca leva. Gente, meu Deus, minha cabeça tá girando. Uma jarrinha de suco. É, eu tô com um projeto lá pra frente da minha casa, que lá tem um espacinho que eu quero fazer uma, eu falo que é uma jungle, né, um jardinzinho lá na frente. É, então eu tô procurando, tipo, eu já achei, eu tô procurando mais barato, você acha mais barato? É um tapete que imita grama, tipo grama sintética e tal. Tô rodando aqui pra ver se eu acho um negócio, mas eu acho que não tem. Então é, eu já paguei o tapete, já paguei as coisas. Aí, gente, eu tava falando com o John, porque tem muita gente que fala que quer dar presente pra gente, pra nossa casa e tal. Então, se vocês quiserem dar alguma coisa pra gente, dá plantinhas. Plantas mesmo, de verdade, entendeu? Porque a gente vai querer botar bastante planta lá, entendeu? E... ai, tô doida pra começar já esse projeto da varanda lá. Gente, eu tô melhor, tá? Só às vezes que me dá uma tontura do nada, mas eu tô melhor. Graças a Deus. Agora eu vou atrás do ventilador pros meninos. É, eu vou comprar um ventiladorzinho pequeno mesmo, entendeu? Só pra eles. Pedro não tá dormindo na cama dele ainda por conta disso, porque o ventilador só pega embaixo, né? Não tem como o menino ficar no calor, então tá dormindo os dois lá embaixo. Mas em breve pretendo botar um ventilador de teto lá, que aí vai pegar em tudo. Não tô encontrando material que eu uso pra fazer fonte. Não tô. Que é tipo, é mais material reciclável e tal. Vou ver se lá em casa eu consigo adaptar pra alguma coisa. Entendeu? Mas eu quero muito fazer esse vídeo pra vocês. Vou ver aqui na Super lá pra ver se eu consigo comprar um ventiladorzinho pra eles. Vou levar aquele ventilador mesmo. Tá um preço bom, né? Só que eu entrei aqui pra dar uma olhadinha, né, aqui dentro. Eu não me... que eu não me aguento, eu tenho que entrar. Eu estou aqui atrás fazendo show, o que eu tô fazendo? Gente, sempre cuidado pra ter um negócio desse. Sei que não é um negócio que bota assim, aí roda e sai o negócio aqui embaixo. Pimenta, sei lá. E essa faca aqui, que lá em casa a gente tá sem faca, gente. Ó, peguei. Também formei de gelo. Olha, de coração. Olha isso. Potes. Deu uma ficar doido com ver potes. Olha esse de açúcar que pose. Vem até com a colherzinha aqui.
Gente, agora, como eu falei, não consegui encontrar o material que eu vou usar para fonte. Mas o que, que eu vou fazer, gente? Eu tô muito esquecida, meu Deus. Vou lembrar e vou falar pra vocês. Se eu não lembrar, eu escrevo aí. E, luminário. Eu ia fazer um luminário lá pra casa. Com palitos de picolé. Fica linda, gente. Fica linda. Outra coisa que eu ia falar. Aí eu não tô achando. Mas aí assim que eu achar, eu já posto o vídeo fazendo as coisas lá pra decorar a casa. Eu vou voltar lá na caçula, porque eu acho que eu já vou comprar o tapetinho mesmo de lá, de grama. Porque senão vai acabar, eu não vou achar mais lugar nenhum e vou me arrepender depois de não ter comprado. Gente, aqui. Aí, gente, eu vou comprar também um portãozinho. Porque lá, tipo, tem a varandinha da frente, mas é tudo junto, sabe? Um corredor só. Daí eu vou comprar um portãozinho pra delimitar a nossa parte e vou decorar lá com plantas e tal. Porque eu quero muito, muito isso. Tô sonhando com essa nossa areazinha lá de fora. Indo pra casa, eu pensei que não ia comprar quase nada, até que eu comprei bastante coisa. Em casa a gente revê o que eu comprei, tá? Até eu já esqueci. Só não achei mesmo, né? O que eu falei pra vocês, mas aí da próxima vez que eu vim na rua, eu só vou vir pra isso. Então vai ser mais fácil também de achar, né? Comprei uma plaquinha, vocês não viram comprando porque na hora que eu fui gravar a memória tinha acabado. Eu tive que apagar umas coisas aqui pra continuar gravando. Comprei uma plaquinha muito linda, que é a cara do John. E aí eu lembrei dele, da outra vez que eu tinha vindo aqui, eu também já vi essa plaquinha, fiquei namorando essa plaquinha. Aí agora eu levei. Cheguei em casa, graças a Deus. Tô bem, gente, não morri. Porque eu passei mal na rua. Deixa eu falar pra mamãe. Aí eu comi de manhã, claro. De manhã não, já era de tarde já quando eu comi. Gente, vou mostrar pra vocês agora, né, que eu comprei ao vivo, a cores. Por causa das crianças, né, que entrando, saindo, entrando, saindo. E se eu comprasse clara, já era. Ia ter que botar, lavar num dia só. Ela é grandona. Enorme. R$50. Barato demais. Aí comprei o ventilador, depois a gente vê. Não, eles viram lá na loja. Olha o que eu comprei. Ai, meu Deus. A grama. Eu falei pra eles do projeto que a gente tava pra fazer lá fora. Ah, porque se ela não comprasse essa grama, não seria ela. Duas gramas. Duas coisas de gramas. Ela sai negócio. Olha o que eu comprei pensando no John. Ai, meu Deus. O negócio da onda. O amor está no mar. Ah, gente. Que amor. E outra coisa que eu comprei também pensando nele. Olha, mostrei um close que tu é mais aqui. Gente, o que é isso? Um pote de açúcar que vem aqui na minha casinha. Meu Deus, um açuqueiro. E vem uma pazinha. Ai, uma faca. Agora eu tô armada, gente. Adoro. Olha, gente, a faca foi barata.
Como é que é o negócio do seu trabalho? E também essas jarras de suco. A gente tava precisando. Ai, gente, que tá saindo. Vai, ô, mamãe, pode fio, saco também não. E abre que tem uma surpresa pra você. Ai, meu Deus, tem surpresa. Ai, gente, olha! Uma espátula de mexer os negócios de silicone. Eu queria muito, toda hora falar. Queria. Amei, amor. Tem um negócio escrito aqui, ó. Não deixe para amanhã o que você pode comer hoje. Nossa cara. É. Chocolate? Não, não é chocolate. Pode, foi essas comprinhas de hoje pra casa. Não vou mostrar como é que a casa tá, já tá diferente, mas porque já tá tudo bagunçado ainda, né, gente? Então, vou arrumar direitinho, do jeitinho que eu quero. E aí, eu mostro pra vocês como é que tá a casa atualizada. Então, morro de curiosidade. E me segue no Instagram, gente. Eu vou botar aqui também na descrição do vídeo, tá bom? E também, pra quem quiser encomendar taças, como já falei, vou botar aqui umas fotos pra vocês verem meu trabalho. Vou deixar também um número na descrição do vídeo. Foi esse, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um grande beijo. Muito, muito tchau pra nós. Tchau. Manda beijinho.